Cardone. Cima! Calma, calma, calma! Cabeça, calma. Sai dele! Eu... Bota, sobe o judô! Puta merda, me! Não! Boa, cabeça! Isso aí! Aí, ó! Agora é nossa! Pra cima! Ai, Calma, isso aí. Só. Mas é teu, Guto. Cada. É um empate. Segura, segura. Boa! Agora tem que ter outro mano. Isso aí! Show de bola! Em cima! O que vocês têm a dizer a respeito dessa grande vitória de hoje? Primeira vitória do nosso time. Tá bem trabalhado, acho que o nosso time tá fazendo um bom trabalho com o nosso técnico, o Daniel. Ele vem desenvolvendo um trabalho muito bom e a gente agradece sempre a torcida que sempre tá nos apoiando. E tivemos uma felicidade de fazer um gol ali. Garupa, pô!